Allez, Universal! Universal, Disney! Aí, a Disney é muito melhor que essa merda aqui. Muito melhor. Disney rules. Disney Universal rules. Sucks, ok? Universal from where? Vai filmando, tira o dedo da frente. Aí. A gente assim que é mesmo porque nós somos brasileiros. Nós só. Nós oh, quebramos. I lost my green of thought. I'll save you now. Oh meu Deus. Eu fiquei parado aqui 10 minutos. 10 com essa porra me torturando. Olha o molhadinho. Olha o molhadinho. Olha o Pedro molhadinho. Olha o Pedro molhadinho. Pedro é o prostituto. E o moleque é o... Ele é o moleque piranha. Ele é o moleque piranha. Eu tô escondendo a câmera aqui porque eu sou brasileiro. Ele tá escondendo a câmera. Dá um exemplo. Põe a câmera. Só na chave. Só caralho. Agora já tá molhado, já foi. Cheiro. Tchau.